menino. Você comeu ela! Tá com medo Ele de comeu apanhar. você! Tá com medo de apanhar. Comeu! Eu Eu não tô com Sem medo de vergonha na apanhar, sua cara e não. fala a Eu tô falando a verdade. verdade. Você tá falando a verdade, não. Eu tô falando a verdade. Tá falando a verdade, não. Eu tô. Porque eu não te comi você. Mas ficou. Você sabe muito bem que eu não te comi Ficou você. e comeu! Não, comi só desgraça. Mas você tava querendo ficar comigo lá e Desgraça, querendo dar pra mim. Aqui, desgraça, eu não te comi você não, desgraça. Seja mulher, você tá estragando a tua vida, estragando a minha com uma coisa que eu não fiz. Certo? Isabela.